Chefe Estado Zera Mzorta Ateteng, Proklamasau Independensia Lorong Ruano Lore Singualo Fulang Novembro Etinang Rihungi Datusia Hitun Lore Singlema, Marka Lorong Bapovo Tomak Nebe Hakarak Independensia. Tinang ne Timor Leste komemora lorong proklamasau independensia badala hat nulu resen hitu ihe munisipi Manatutu. Ihe komemora saung ne Presidente Republika Zuzera Mzorta Hateten lorong rua nulu resen walu fula Novembro tinang rihun ida atau sia hitu nulu resen lima marka lorong bapovu Timor nebe hakarak independensia hodi hari sistema governo nebe proteze liberdade hotu sistema ekonomiku sosial no inklusivu basida daun hotu. Kulau lobatu maka representa Comitê Central Tomak, representa povo Timor, Itarona, nia avonchave, nia lia fuan rasek da vega, retan gravação ida. Momento da va, kalohan na kukun, iha Timor-Leste kalohan na kukun, nebe mai hosi ameaça conflito adotama. O declaração unilateral independência, avô Francisco Xavier Moral, avô Xavi, o Nicolau Lobato, Lori Comitê Central Fretlini Anara, Sira, que se tia, coatia, o Sartali, neve durante tina atos vatos, que se é muito povo Timor-Leste, povo Lorosai, povo avô Lafayette de Oan, povo neve descendente, ou atua em Sira, ou povo Atembarani português, é uma mesa de aventureiros, navegadores, comerciantes, missionários, neve tina atos lima liubá, Sira Haka to Maito Timor-Leste em 1515. Tino atus lima nyalaran, historia ne koa ramata e momento da va. Hatun bandeira portuguesa, hasa bandeira RDTL, dia 28 de novembro de 75. Mas que a mim momento da va, jovem deite, 24 anos, 23, 25, 26, estudos lá ia, experiência lá ia, mas veio momento, hatun bandeira Portugal, hatun ho respeito, hadia, rai, dia. Tempo, 24 anos, foi dadão, tina ruma liubá, maka entrega, bandeira, me, itafote, hatun, ia 75. Tamasama que o Comitê Central teme República Democrática. Laos tamba liafuan ida, anessa liafuan barak. La tamba itakara gruni raida ne, nia airin, maka democracia. Democracia ho lei, democracia ho justiça. E tenia poder soberano hat. Ida maka Presidente da República, Governo, Parlamento e da maca poder judicial. Airin hatne maca anessa airin ba uma bot democracia Timor-Leste. Ia comemoração loron proclamação independência tinangne, Presidente República Zuzera Mzorta, condecora veterano Hamutuk Atusnen Ruanulu Resin Walu, baseia ba decreto lei Presidência República, número Sianulu Resin Tolu, barra Rihun Rua Ruanulu Resin Rua, loron Ruanulu Resin Hat, fulan novembro. Condecoração ne, condecora veterano Siraho Grau Ordem Funo Nain Atus Ida Tolunulu Resin Ida, Ordem Guerrilha Tolunulu Resin Sia, Ordem Nicolau Lobato Atus Hat Lima Nulu Resin Lima, no Ordem Falintil Tolu. Felicitas Borges, Aderito Ximenes, Jemen.